elétrica. Faz aí 1-3-4-4-29-17. Complete. Saque Nancho aqui, não. Quer ver que o tiro não tem via fácil? Se tiver a fitinha, agora eu tô usando. Nossa, velho, quanto pedra. Nossa, você arranquei tudo, são as pedras do recap. Bichão mesmo, hein? Esse é o bichão mesmo, velho. Sai, cara. Via, passa lá de cá. Confundi. Esse é o bichão mesmo, hein? Ultrapassa, faz de tudo e para na verdade. Eita maravilha. Eu sou 100% adepto ao via fácil, velho. Já falei isso em um vídeo, vou falar de novo. Sou 100% via fácil. Você pede a média de 4 minutos cada parada. 4 minutos eu tô longe.